chocolate acho que é um momento de prazer. O chocolate acho que é uma experiência, né, que você pode se proporcionar no dia a dia, né, uma pausa que você faz no dia para apreciar mesmo um momento gostoso. Foram, na verdade, as trufas que deram origem à marca Chocolate do Jura. Minha mãe, ela começou fazendo em casa e ela sempre foi uma grande apreciadora de chocolate. Resolveu se especializar, fez curso na Bélgica. Então, as trufas até hoje, elas são feitas diariamente para que realmente estejam sempre frescas, né? Que é isso que é o grande diferencial da marca. A gente faz um blend a partir de matérias-primas importadas e nacionais. Então, o cacau que é utilizado nessa matéria-prima, ele vem de diferentes regiões. A fábrica é totalmente artesanal, né? A gente tem algumas máquinas que fazem a temperagem do chocolate, mas o processo é praticamente 100% artesanal mesmo. As próprias embalagens, né? Os bombons são embalados um a um. Faz parte um pouco da história do chocolate, dele ser sempre uma opção de presente, né? E eu acho que a Chocolate do Jour levou isso ao máximo, né? Assim, de ser realmente, de ter todo um cuidado mesmo com a embalagem, para que aquilo realmente tivesse uma apresentação encantadora. A gente procura proporcionar uma experiência para estimular todos os sentidos.